Alô, boa noite. Continuar com a nossa construção. Tirar aqueles baús ainda. Caramba, os meninos terminaram ainda, mano. Vou quebrar isso aqui. Tá normal. Vai bagunçar meus funil tudinho.
esquecer. Fala, Miguel. Eu acho que eu não recebo dinheiro de juros do banco. Não recebe? Como assim? Tá todo mundo recebendo? Droga. Oxe. Vigia, é? Vigia. Assim, eu tenho acho que 20 milhões ou 30, e quando eu olho de novo não aumenta 2 ou 3 milhões. Mas como assim não aumenta 2 ou 3 milhões? Você tem que fazer o juro em cima de 0,01%, então não é 2 milhões. Não, aí não é 10% não, filho, é 0,01%. É só fazer na calculadora aí quanto é. Vai dar uns 20, 30 mil só. É por isso que tem que ir colocando mais dinheiro no banco ainda. É 0,01% em cima do dinheiro que tu tem no banco. Você faz a conta do dinheiro que você tem no banco mais 0,01%. Aí sai o resultado. Não, 3 milhões aí é para quem tem 300 milhões, essas coisas. É tanto que meu dinheiro ali, ó, nem deixo muito aqui na mão, deixo, eu boto logo no banco. Vai rendendo mais e mais. Cara, eu não sei quanto é que ele tem no banco. Na mão ele tem 200 milhões. No banco deve ter mais. Dá 300 mil, não. Eu tenho 438 milhões. Eu tô recebendo 4 milhões e pouco. Ah, eu acho que aqui tá certo. Faz a conta aí, quanto é que dá? 400 e poucos milhões. Mais o juro.
Fala, maneiro. Joia. Salve. R$ 40.000. Deixa eu ver aqui. São 438 milhões. Mais 0,01%. É, 43 mil mesmo. Então lá deve estar 0,1. Então deve estar 0,1. Deixa eu verificar certinho, para não ficar dúvidas. Tá 0,01%. É isso mesmo. 0,01. Então eu vi errado. Nossa, o que é que os meninos estão cozinhando aqui, mano? Ah, tô fazendo pedra pra fazer o teto. É, mas logo quando você começa a botar dinheiro, bota dinheiro, bota dinheiro, bota dinheiro. Vai subindo, vai subindo. Aí vai subindo, aí vai contando juro em cima de juro, tá ligado? Eu comecei com 100 mil no banco, mano. Aí fui deixando, fui botando dinheiro, fui deixando, fui botando dinheiro. Deixa aquele ali. É isso aí. Fala, Gi! Lindona! Como é que você tá? Tô bem, só resolvendo uns buchos, mas tá tudo jóia. O que aconteceu naquele dia, Gi? A live caiu, o celular tava morrendo, aí não, né? Pro papai comprar um novo. Ah, eu acho que não vai nem precisar mais disso tudo. Mas deixa aí.
Pra mim roda mais na live não. Hã? E a Twitch que tá bugando. Ah. Às vezes acontece comigo também. Acabou a pedra? Acabou já. Segui essa daqui também. Oxe, caiu tudo aqui. Fazendo vidro, deixa eu fazer a farm. Tá. Aqui tem que fazer umas lâmpadas. Tem que puxar esse aqui mais pro teto. Vamos fazer. Deixar essas coisas aqui. Nossa, tá bem que essa pedra não precisa cozinhar, né? Isso aqui não vai dar não. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Começar logo daqui. E eu acho que vai ser lá embaixo. Tem que dar uma adiantada hoje nessa base aqui. Eu vou esperar só pelos meninos. O negócio não vai pra frente não. Mas minha farm de cacto deve estar derramando.
Ah, tava sem combustível, então os baús devem estar lotados. Lotado de cacto. Pode até ser que dê isso aqui, ó. Acho que eu tenho que configurar logo esse separador para não ficar caindo item no baú que não pode. Você viu o tamanho, Gi? Vai ficar esquisito, ó. Ó, o esqueleto vai me derrubar, mano. Ele spawnou ali no escuro, mano. Tem que clarear. Que foi, Gi? Por que você não fala nada? Com exceção desse lado aí, Gi, vai ser os itens de farm. Esse lado aqui vai ser os itens do mine. Alguns, nem todos. Não vou fazer aqui nem no outro servidor não, que vou ficar é doido. Como é, Gi? Eu não tenho mais permissão de nenhum dos. Como assim, mano? Tem na minha. Quer ver, ó? É. Trust List.
Ué, tá só o Jean. Mas eu acho que aqui tu pegou só no Jean, G. Eu coloco agora. Eu coloquei. Tá, esse lado aqui eu vou deixar. Vamos colocar logo esse lugar aqui. Ó, eu tenho que clarear isso daqui. Ó, o desgramento. Aqui tá tudo escuro, mano. Ai. Que estão nascendo aqui, mano. Ele vai acabar me derrubando. Droga, aí não. Eita, lotada, hein? Aí, a mina rica. Tô só clareando aqui, gente, porque tá nascendo bicho. Acho que esqueleto chato. Não, eu tenho bastante aqui, gente. É só o esqueleto que tá atazanando ali. Parece que ele vem correndo atrás. Ah, esses baús estão. Tô me atrasando aqui. O esqueleto chega vem correndo. Ó, aqui não vai dar pra colocar não, por enquanto. Lá embaixo está iluminado, acho que é só aqui mesmo. Eita, o sorteio. Tá. Eu vou querer 1.000, 1.000, 1.000. Ah, chave God também. Vamos chave God.
colocar aqui também, ó. É. Não, já tem um ali embaixo. Ah, esqueleto, vai morrer. Droga. O que foi que eu fiz, macho? Já tão azar. Tem outro ainda, mano. É chato, vamos lá. Esse esqueleto aí chato. Tem até slime, mano. Ei, virou bagunça agora. Virou bagunça. Ih, rapaz, ganhei, olha. GG. Onde, pai? Tenho 15 agora. 15 chavigode. Se quiser comprar, prepara os milão. Tá. Eu acho que não nasce mais não. Ih, rapaz, Gi caiu. Levanta, Gi. Pronto, eu acho que agora não nasce mais não. Fala aí, Caiozão. Deixar aqui separadinho. Fazer logo isso aqui. Ué, o que não dá? O que é isso aqui? Isso aqui é ardosa. Ah, vai pro saco. Chegou daquele jeito, hein, Caio? Ó, ficou bem mais iluminado ali. Ah, foi a Giga que botou as tochas lá em cima. Aonde é, Gi? É aqui, é?
Olha se dá agora. Deu? Aí. Oi. Vou deixar aqui aberto por enquanto. Se tu quiser tirar aqueles baús lá de cima, pode tirar, viu? Vai ajudar muito. Poxa, me deu um bocado de lampião. É pra me dar as Maria Bonita. Tá. Vamos lá. Deixar aqui. Pegar esses funis aqui. Eu vou ter que fazer mais. Esse aqui dá por enquanto. Já começar a fazer aqui, a gente vai precisar de um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou precisar de seis liberador. Na verdade, seis, sete. Preciso de redstone, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fazer logo mais. Ah, preciso de pedregulho. Nossa, eu peguei um pack 6 de slime. Precisar de redstone. Enquanto é isso. Ai, essa parte aqui eu vou ter que fazer um bloco para baixo. Não sei se aqui tá bom. Vou puxar logo essa parte aqui. Certinho, ó.
Show de bola. Ops. Tirar essa terra. Não vai. Queria avacalhar. Opa, tem um troço ali errado. Na verdade não tá errado, tem que puxar na lateral aqui. Vamos fazer logo. Neca de Catibiriba. Vamos fazer logo isso aqui. Agora eu acho que esse curto não vai dar certo. Agora aqui tem que fazer tocha de redstone. Mas a gente não tem madeira, óbvio, aqui. O que é que dá pra pegar de bom aqui? Nossa, carne podre tem muito, carvão. Eita, aí granito, tem até o do dragão aqui, mano. Nossa, eita, peguei o arco de alguém, hein? Nerpio. Não sei se isso é bom. Nossa, tem mais 200 e tanto de lápis. Cenoura aqui, aí ficou só 6 ferro, 24 ouro. Aí tá bom. Na verdade, eu podia ter colocado aqui essas coisas, né?
Ó, bastante ferro, mano. Pegar tudo, dá. Aí não precisa nem eu ter selecionado. Mosquei. Esse arco deve ser do Jean ou do Pereba. Liberador. A passagem saiu arrebentando tudo, nossa, que coisa que... Eita, prela! Eu vou subir aí pra te ajudar, gente, pegar algumas coisas. Que eu peguei? Ixi Maria! O que tem de bom aqui? Tem diamante. Não tem muita coisa boa não. Eita, o tanque de pedra rolando ali. Tá bago. Eita, preula. Botar essas coisas aqui também, pelo menos não vai se perdendo, né, Gi? Carne podre não, né? Carne podre nós jogamos fora. Eu não sei quem era que tava guardando isso, mano. Rapaz, ele me empurrou, mano. Tá, deixa eu colocar essas coisas aqui. Aí não podre não. Tem até esse ovo do dragão, vou botar ele também. Eu acho que deu, hein? Ah, esse aqui também não quero não. Tá, preciso de madeira. Não tem esses aqui. Também não vou precisar de muito. Acho que 10 basta. Mais um.
botar aqui. Isso. Ah, esse aqui foi o Jean pegou, o Jean também não segurou. Eu pedi que ele pegou. Eita, não dá nem pra competir, o minha pegou 241 kg. Aí não dá. Vou botar essas pedras aqui. Aí, tá show. Sem teco-teco. Sem curto. Bom, agora a gente fecha aqui. Perfeito. Tá, agora eu não sei se eu levo mais pra cá. Acho que eu vou deixar até o final logo. É só pegar o fundo da farm mesmo. Como assim, Gi? Tem um bocado de coisa lá nos funil ainda, Gi, que vai cair nos baús. Nada, relaxa. Tem muita pedra lá nos funil de relaxa. Que essa agonia tão nova. Thank you.
pegar logo esses ferros aqui. Uma vez. Peraí, deixa eu pegar um cigarro pra mim. Super hétero de mim do BTS é você? Como assim? De mim? Não sei quem é de mim do BTS. Valeu, super hétero. Super hétero. Depois eu vejo lá. Por enquanto não vou precisar. Eu vou precisar disso aqui. Vou precisar de uma bigorna. Ih, rapaz, não dá não. Três agora minha ok, vamos começar por ali. Ali vai ser Blaze. Vai ser Blaze. Tem as máquinas também. Só que eu não tenho. Não tenho item das máquinas. Eu vou colocar ali, mano. Tá, eu acho que a gente pode começar. Eu tinha que esperar o Jean pra saber o que vai ficar nesse corredor.
E nesse corredor aqui. Aqui vai ser só item de farm. Item de farm. Eu posso colocar aqui, ó. Das máquinas. Não, das farm e das máquinas. Acho que pode ser sim. Agora, eu não tenho. Acho que eu tenho um blaze lá em casa. Blaze. Tem um aqui. Tem mais graveto aqui. Preciso de Blaze Rod. Opa, aqui. A joia. Guardar logo o machado aqui. Tá, vou levar. Não, aqui tem pólvora. Vou levar esse aqui. Tem umas ender lá. Ururu. Linha. Acho que ele vai precisar de linha. Ouro. Fungo do Nether. Vou levar pra lá. Vou levar esse quartzo. Deixar um pack aqui. Vou levar essas obsidian. Vou levar um pack desse aqui. Aqui eu acho que não precisa de nada. A dose polida lá tem. E tem bastante aqui. Esses andaimes aqui. Aqui. Não, ali tem já. Vai ter que ir pulando isso aqui, saco. Aqui a gente pode colocar. Eita, tá faltando as tochas. Sabia, mano. For
Deus. Não tava parando nada lá no outro. Eita, vai começar a ficar tudo travado agora. Isso, nem que já passou tudo. Beleza, vamos lá de novamente. Vou colocar esse restante aqui. Na verdade, já tem que fazer logo mais, né, mano? Deixar de miserei. Tá, vamos terminar logo aquele lado. Não cai não, filho. Aqui vamos colocar pólvora. Essas bolas de slime. Vou colocar esse daqui. Não. Vou deixar assim.
vai faltar graveto. Já ia brigar comigo. É que não dá pra sair ali não, Gi. Ah, valeu, Gi. Eita, mas tu fez muito. Eu acho que... Não, acho que dois packs já tá bom. Tá faltando funil ali, ó. Funil e 8 redstone. Então, funil, então é um funil, 2 comparador. E falta 2 comparador. Ué, acabou? Precisa de tocha de redstone. Vontade de tomar uma breja. Tá, agora é redstone. Beleza.
Cadê o gravete? Aqui já coloquei. Nossa, falta. Oh, é, mano, falta aqui também. Ah, o que que faltou ali em cima? Aqui falta só um funil. Menos mal. Pronto. O queijo. Aqui eu não coloquei tocha em todos. Falta colocar tocha aqui ainda. Pelo menos já vai pegando os itens que for caindo. E a gente já viu o que é que fica em cada qual. Aqui já falta tocha. Acho que era só... Ah, tem uma aqui, ó. Mas não se perde. Vou fazer outro elevador ali. Nossa, velho, deu certinho, ó.
Belezura, mano. Sobrou uma tocha. Os gravos deu certinho. Vai fechar até o teto hoje. Ah, essa parede aqui, né? Aquela parede onde tu colocou as tochas em cima, eu vou fechar até o teto. Falta o menino terminar de fechar ali. Essa pedra aqui, que ela é muito boa. Terra não precisa. Essa madeira aqui é da selva. Na verdade, não é essa daqui. Vou colocar esta. Trilho. Colocar esses aqui todos. Bambu, eu acho que não ia regressar de bambu. Eles estão usando a lista aqui só para fazer os andares. Vou botar uns ossos. Eu não lembro se eu coloquei até o final, ó. A minha caixa rosa com o minério sumiu. Não, vi não hoje. Mas sumiu da onde? Você tá travado, Piote. Sumiu do meu inventário, eu tinha colocado no chão para fazer as lamparinas. Mas tu colocou ou tu dropou na hora que o lixo passou hoje? Ele removeu 15 itens ali. Não, Marquinhos, já faz um pouco de tempo já.
Nossa, e faz tempo que me mandou aquela mensagem. Cara, por que que tá travado? Deixa eu botar essa tela aqui pra ver. Não. Tá travadaço. O que houve aqui? Tá certo. Ela tava no chão, do lado da bancada. Ah, pô, não peguei não, Gi. Não achou que é rosa? Fica normal. Com força. Ele era pra ter caído já. Ah, mas será que eu tô dentro do terreno do Jean? Quer ver, ó? Não, não é. Tá, vou soltar uma coisa ali. Aqui tá todos. Tá, todos tem coisas. Soltar aqui bola de slime. Ó, é pra ir e é pra entrar. De onde? Deixa eu. Não. Ó, tá juntando. Ele tá travado. Agora vai começar a passar. Só seis. Cara, por que que tá ficando travado, mano? 2, 3. É, todos estão travados, tá certo. Mas não é pra ficar travado aqui. Agora não entendi. Esse aqui trava, tá beleza. Agora, por que que de cima tá ficando travado? Eu acho que é alguma coisa do terreno. Eu acho que eu tô no plot do Jean. Eu acho que é isso. Porque tá normal.
aqui, ainda vou fazer. Deixa eu ver se dá. Da B.O. Não entendi isso daqui. Não sei por que tá travado. Sinceramente, não entendi. Mas aí, né? Não vai funcionar nunca, meu filho. Nunca! Não vai funcionar nunca! Achei o problema, gente. Besteira, mano. Besteira. O track tem que ser pra cá, mano. Aí, ó. Eu coloquei tudo invertido, mano. Tem que ser pra cá, filho. Deixar o lixo passar. Agora sim. Nossa, fazendo as coisas nas carreiras, mano. Acabei colocando um negócio invertido, mano. Nossa, acho que eu coloquei de todo. Hoje eu queria que tu fizesse, sabe o quê? Aquelas lâmpadas de redstone. Agora tá certo aqui. Aqui vai estar errado também. Isso, coloquei tudo ao contrário, mano. Que doideira, mano. Que dá.
Morar junto com o Jean. Coloquei todos para trás. Oh, cabeçudo. Tá tão aperreado que eu nem vi isso. Achava o problema, achava que estava normal. Tudo errado. Aí tá terminando. Just the race, like, and it's a race that I've created in my head, you know. But you have to step away from it. Aí, ó, tudo show agora. Mas o falta eu adicionar os dois rods, vai ser nesse baú. Na verdade, acho que todo este lado vai ser dois rods. Que é isso? Eita, Gi. Esqueci de botar para carregar, hein, Gi. Aí, tá no notch, ó. Chique é outra coisa, meu. Uma pessoa chique é chique. Tem notch, tem celular, tem PC. Tem mania original, né, Gi? Bem invocada, meu.
Pronto, este lado aqui. É, se eu quebrar, vai quebrar este lado, né? Vou deixar aí que o Rio não sabe como é que vai tirar. Daqui nada mais, né? Acho que isso não precisa mais. Até preencher este lado do meio, posso colocar mais nada. Vou botar a foto da G ali. Vai ficar show. Uma coisa aqui enquanto o boneco dorme. Fala, noob! Salve, meu querido! Tudo jóia? Você que tava fazendo live? Tudo
Tudo jóia, sou. Ó, eu falei, noob, eu falei que eu ia roubar a G de você. Ah, vai fazer só amanhã. Aí, noob. Pra farm que vai ser ali, farm vai ser um lado, vai ser farm de mob e do outro lado vai ser farm de máquina. Eu fiz esses separadores aqui. E aquele lado de lá vai ser alguns itens pro mine. Fala, Miguel. Não sei, cara, ó. Isso aqui vai ser pros itens de alguns itens do mine. Ah, deixa eu tirar as coisas aqui. Tem ovo de slime aqui, tem bola de slime. Quanto para conseguir o upgrade no servidor, Jota? Cara, para me fazer um upgrade, o que eu tô precisando nesse vai dar uns 4 mil reais. Agora no outro, no próximo ano, se Deus quiser, são 20 mil. A outra máquina é bem mais cara. É, ela vem com 2 tera de RAM. Se Deus quiser. Não posso jogar as coisas lá antes de preencher esse lado. Aí eu posso colocar isso aqui lá no final. Deixa tudo aqui. Esse daqui eu não lembro se eu coloquei, mano. Pedro, vou colocar lá naquele outro, mas deixa aqui por enquanto. Tem couro. Se eu não me engano, eu coloquei couro. Lápis. Acho que foi só. Vou colocar lá todos e a gente vê o que, que vai passar lá pro lixo. Tá, vamos lá. Aqui vamos colocar logo. Yeah.
madeira, ouro. Isso aqui. Agora vamos lá, corre. Eita, o que que tu tá jogando fora aqui, menino? Ele tá jogando lápis. Ué? Mas se você tá jogando lápis, não coloquei lápis, não? Você tá jogando fora porque eu não coloquei, né? Vai passar todos. Tá, né? Tem que esperar. Bom que não tá caindo nenhum ali. Começar a passar outro. Certo, então lápis eu posso colocar do outro lado. Lápis, ferro, ouro. Acho que cobre não. Vou colocar diamante, esmeralda. São coisas importantes. Ah, lembrei de uma coisa que tem que colocar ali no meio. Não, mas não adianta colocar agora. A gente fica com raiva. Tá, eu acho que por hoje deu. Amanhã é só terminar esse lado aqui, colocar as partes ali de cima, terminar o teto e começar as farms. De um lado vai ser farm de mob, zumbi e blaze, e do outro lado a gente vai fazer o sistema para as máquinas. Tá, aqui é bem gigante mesmo. E eu ainda quero fazer uma construção lá em cima, né? Aqui ó, tá tudo marcado. Esse lado aqui acho que é do Jean. Esse lado aqui é meu. A gente emendou os terrenos. Aí aqui em cima eu quero fazer uma ilha grande.
para fazer uma vila ou um castelo em cima, sabe? Aí eu quero colocar umas colunas segurando a ilha, com a ilha voando. Fala, atrasado! O Dal. Acertei. Diga assim, ah, miserável, acertou. Dal na igreja. Ó, gente, já coloquei uns itens daquele lado. Falta colocar aqui. E desse lado aqui vai ser uns itens pra... das máquinas. Esse lado aqui vai ser item das máquinas. Aqui eu coloquei só o Blaze Rod desse lado. Talvez não fique assim. Sim, quem foi que mandou mensagem? A mulher, gente. Jura? Ah! Não acredito. O cara que usava perpe. Roxo falida. O que, que ele queria, Jean? Queria contratar o mod de novo, era? Ih, rapaz, já foi tudo já? Ah, como tem pouco, então tá completando. Conta as tragédias que deu. Veio pedir minha e sua ajuda para uma coisa. Me ajuda? Ué, por que ele não chamou no Discord? Simples. O que é que ele quer, Jean? É coisa que dá pra falar na live? A loja dele queimou tudo. Caraca, mano. Aí é tenso, hein? Tenso demais. Ele quer ajuda para juntar mobile e Java no server dele. Inclusive nisso morreu uma das funcionárias. Que isso, mano? Sério? Caraca, gente. Acho que foi por isso que ele nunca mais fez live. Pô,
Ô, Jean, mas aí o cara quer que eu ajude ele a fazer a parada no rosto dos outros? Esse dele queimou. Vai fazer live de uma mandioca. Caramba, esse não termina mais não, é? Ah, é osso. Tá, então os ossos eram os últimos. Perfeitovski. Ele só disse que quer ajuda para juntar o Java e o Bedrock. Ué, e o suporte lá? Suporte fraco, mano. Bom, já disse, aqui eu vou colocar a foto da Gi. E ali em cima eu vou colocar o nome do servidor. Ali eu vou colocar a foto do Jean. E ali do outro lado a foto do Pereba. Eu vi. Aí depois a gente faz uma melhorzinha. Coisa não muito OP, sabe? Jota, quer que eu pegue a foto que ela tem no Insta? Se for a mesma que eu tenho. Já deixou o cabelo na régua. Meu tá raspado, filho. Já tinha ter mais cabelão. Ó, Jean, se liga, ali vai ser farm de zumbi e blaze, e do outro lado a gente vai fazer o sistema de para as máquinas, certo? Dali vai passar para lá nos funis e vai separar aqui. Aqui no meio a gente vai deixar livre. Eu sou roubado o zap. Eu acho que a Gi não escutou, Gi. Aí, Gi, tem que terminar logo aquele troço ali, terminar. Aquelas bichas lá atrás também, ó. Arranquei as pedras que tava lá atrapalhando. E fechar essa parede ali até o teto. Tirar aquelas tochas que a gente colocou. É só por enquanto, que tava spawnando um mob ali em cima.
e lá dentro, porque não estava muito claro. E no teto, colocar aquelas lâmpadas do, pode ser do mar, aquelas lâmpadas do oceano. É, fica no sigilo, já. Como diz um amigo meu, tudo em off. Essa mesmo, já. Mas não é para encher, não. É para colocar com uma certa distância, entendeu? Tipo um quadrado assim, ó. Aqui e aqui, ó. Aí aqui coloca uma, tá ligado? Aí coloca outra aqui, ó. Pra não ficar aquela uma de lanterna, de lâmpada. Beleza? Eu acho que amanhã eu vou fazer live de manhã. Eita, a gente tá encostando, hein? Belezura, vou encerrar aqui. Valeu pela presença, gente. Valeu, Gi. Valeu, Jean. Valeu, Noob. Valeu pela presença. Valeu, Miguel. Aí, Noob, a galera tá farmando o dinheiro aí pra sorteio no começo do mês, viu? R$ 100. Ou dando sub já ganha praticamente o dinheiro de 10 tickets que a pessoa vai comprar. Custa 1.000 cada um, a pessoa ganha 10 mil, quem dá sub. Então amanhã a gente vem. Deus quiser, lá para umas 9 horas ou mais cedo. Beleza? Valeu, gente, até amanhã.